Festival Latinidades, maior festival de mulheres negras da América Latina, realizou em 2020 a sua 13ª edição. Em formato 100% online, o festival ofereceu mais de 60 atividades, com convidados de todas as regiões brasileiras e de outros 20 países. Ao todo, foram mais de 50 horas de programação. A melhor parte? Quase todo o conteúdo dos 5 dias de festival está disponível no canal do YouTube Afrolatinas. O festival também contou com uma série de eventos paralelos totalmente focados para a criançada, em uma mostra chamada Pretinhosidades. Esses conteúdos estão disponíveis na página do Instagram do Pretaria Black Kids, o primeiro clube de leitura por assinatura antirracista do Brasil. O tema do festival esse ano foi Utopias Negras, e as homenageadas foram Mãe Dalva Damiana, da Irmandade da Boa Morte, na Bahia, a lendária cantora carioca Elza Soares e a artista e poeta Elisa Lucinda, do Espírito Santo, fundadora da Casa Poema. A criatividade afrofeminina é uma pauta recorrente no festival. A mesa Arte, Utopia e Criatividade resume bem a grande temática do evento com uma boa discussão entre diversas realizadoras e criadoras negras, mediada por Val Bem-vindo, empresária, produtora, jornalista, comunicóloga e vodunce. A mesa conta com a participação da homenageada Elisa Lucinda, da historiadora afrotransfeminista Giovanna Eliodoro, a rapper paraibana Bichart e a atriz e influenciadora digital Gabriela Lohan, a primeira atriz trans a viver uma personagem trans na novela Malhação. Mas uma discussão sobre utopia não pode ser só sobre arte. Na mesa A Utopia da Paz, convidades têm uma discussão longa e franca sobre política de drogas e qual é a agenda política antirracista necessária para enfrentar as nossas mazelas coloniais. A mesa é mediada pela jornalista do Intercept, Cecília Oliveira, e conta com o filósofo Silvio Almeida, a escritora Juliana Borges, a ativista e gestora Natália Oliveira, o especialista em políticas públicas Dudu Ribeiro e o presidente global da Central Única das Favelas, Preto Zezé. Com pessoas com amplas experiências na vida pública, o debate é um dos pontos altos do festival. Além das discussões, o festival contou com várias lives de artistas de todos os tipos, como o simpático pocket show da banda paranaense Tuyo e a explosiva performance da sensação baiana Majur, que foi o show de encerramento do festival. A nossa dica, o samba da Dona Dalva, uma das homenageadas do festival. Dona Dalva Damiana de Freitas tem 92 anos. Ela é cantora, compositora e sambista da cidade de Cachoeira, além de integrante da Irmandade de Nossa Senhora da Boa Morte. É uma lenda vivíssima e a sua apresentação envolveu 3 gerações da sua poderosa família, diretamente do Recôncavo Baiano. O festival ainda contou com estreias de filme, claro, como o curta-metragem colombiano Mi Muñeca. E teve até o lançamento de aplicativo, o Negras Plurais, com direito a pocket show de abertura da Bia Ferreira. O aplicativo tem como objetivo dar match entre as empreendedoras negras, criando uma rede de vendedoras e compradoras também negras. O Negras Plurais surgiu da percepção de diversas mulheres negras que estão em necessidade pelo Brasil. A maioria delas são trabalhadoras informais que ficaram sem trabalho por conta da pandemia. Muitas delas estão produzindo serviços e também produtos que ficaram estocados, sem possibilidade de vendas. E aí entra a importante iniciativa econômica das Negras Plurais. Olha, são muitos conteúdos diferentes, mas todos muito importantes para reafirmarem a importância do Latinidades, o maior festival sobre e para mulheres negras da América Latina, que completou os seus 13 anos de existência e que fica cada vez mais forte. Passa lá no canal do YouTube das Afrolatinas e dá uma conferida na programação. Aqui no Like a gente recomenda para você curtir.